TV Artilheiro. Olá, Gabriel, boa tarde. Assim, você começou como volante, agora lateral, fez uma boa campanha em 2019, né? Foi um dos jogadores com mais jogos pelo Fortaleza, mas ainda é aquela disputa com o Tinga, né? O Rogério Ceni continua revezando vocês dois. Como é que você avalia isso? Boa tarde. Fico feliz de estar jogando, né? É uma disputa, como eu falei, sempre sadia, né? Eu e Tinga. A gente fica feliz com boas atuações de nossa, porque um eleva o nível do outro, né? Não só como nós dois, como ao todo do grupo. Eu acho que isso vem evoluindo no decorrer do ano, né? Mas fico feliz de estar atuando. A disputa, como eu falei, sempre sadia, desde quando cheguei aqui. Disse que está disposto a ajudar o Fortaleza, independente da posição que o Rogério me colocasse. Então, fico feliz de estar atuando também na lateral. Fica uma predileção lateral ou volância? Qual é aquela que você acha que rende melhor? Qual é aquela que você prefere jogar? Ah, eu não tenho preferência, né? Como eu falei. Porque antes de eu vir para cá, estava no Inter, joguei de zagueiro, joguei de volante, né? E já tinha jogado de lateral. Fico feliz de atuar. Quero estar atuando, né? Ajudar o Fortaleza, ajudar o grupo, isso que é o mais importante, independente da posição. O Fortaleza se acostumou desde o ano passado a ganhar, foi campeão da Copa do Nordeste, campeão do estadual, conseguiu a vaga para a Sul-Americana, mas vem de resultados adversos, né? Tanto na Copa do Nordeste quanto no estadual, foram derrotas nas últimas partidas. Como é que você vê essa importância desse jogo para reencontrar o caminho das vitórias, para voltar aos trilhos, né, que o Fortaleza está desde o ano passado, a importância de vencer no sábado no CSA? Nós somos os atuais campeões, né? É claro que gera aquela pressão, tudo, mas estamos tranquilos, né? Estamos trabalhando para fazer um excelente jogo. A gente sabe que é um jogo difícil, a equipe do CSA vem também fazendo uma campanha legal, né? A gente estudar certinho para ver o que o Rogério vai fazer, mas já passou algumas coisas para a gente. Claro que, né, claro que a gente fica triste com a derrota, como foi a do Ferroviário, né? Um jogo totalmente diferente. Tivemos várias oportunidades, infelizmente não conseguimos concluir. Mas já passou, temos que seguir em frente, né? Pensar na vitória agora. E essa derrota para o Ferroviário, o andamento da preparação para a Copa do Nordeste também, para esse jogo da Copa do Nordeste, troca um pouco o foco? Existe um foco maior agora no Cearense depois dessa derrota ou continua a mesma coisa? Não, acho que cada campeonato tem sua importância, né? Cada campeonato tem uma importância. Claro que os dois são muito importantes, mas como eu falei, foi uma derrota diferente, né? Nós tivemos muitas chances, né? Acho que o Ferroviário chutou duas bolas a gol, uma foi infelizmente o gol contra, mas como eu falei, já passou, temos que pensar nesse jogo agora, que é um jogo importante pra gente, a gente tem que vencer. Deixa eu pensar bem na pergunta aqui, que eu vou te falar, defender um título é mais importante do que se fosse o primeiro título da Copa do Nordeste, por exemplo, o Fortaleza está defendendo um bicampeonato estadual, um bicampeonato da Copa do Nordeste. Fica mais complicado? Ah, temos que vencer. O alvo passa a ser o Fortaleza, por isso que fica até mais difícil? Não. Claro que todo mundo quer ganhar do atual campeão, com certeza, né? Em qualquer competição, né? Você vê a Libertadores, todo mundo querendo ganhar do Flamengo para ter uma visibilidade maior. Claro que aqui no Nordeste, né, na Copa do Nordeste, todo mundo vai querer ganhar de nós também. Mas, como eu falei, cada jogo tem suas estratégias diferentes, cada campeonato tem suas estratégias diferentes, né? Claro que nós queremos vencer os dois, né? Então, estamos preparando para esse jogo, para que nós possamos fazer um excelente jogo. Como eu disse, é uma boa equipe, a equipe do CSA, então temos que concentrar bem para vencer o jogo. E apesar, né, desses resultados, boa situação aqui, tá? O Fortaleza no grupo, é terceiro colocado, mas está só um ponto de líder do Botafogo da Paraíba. Como é que você está avaliando a situação na tabela? E uma vitória pode até acabar a rodada na liderança do grupo.
uma tabela bem embolada, né? Tá meio afunilada ali. Mas nós temos consciência que nós temos que vencer, né? Claro que nós queremos ser o líder do grupo e para isso nós temos que vencer, né? Como eu falei, jogo complicado, jogo difícil, mas tenho certeza que em casa, né, com o apoio da nossa torcida, mais uma vez, nós vamos estar forte. Gabriel, são praticamente um ano e meio aqui no Fortaleza, né? E ele já teve essa classificação para Sul-Americana, teve assistência Sul-Americana, teve muita coisa aí. Eu queria que você destacasse qual foi o momento mais importante assim do Fortaleza, o seu momento mais importante. O meu momento mais importante, eu acho que não teve. Acho que todos os momentos meus aqui foram importantes, desde a, né, pra mim, né, desde do primeiro jogo até esse jogo do Ferroviário, né? Eu acho que evoluí bastante com o Rogério, né? Acho que evoluí bastante, ainda mais numa função diferente, né? Como lateral, acho que evoluí. Mas eu acho que todos os momentos meus aqui foram importantes, ainda mais, né? Eu acho que na Copa do Nordeste foi um pouco diferente, né? Campeão fora de casa. E não joguei, mas, né, o gosto do título, assim, foi muito importante estar conversando agora com o Quinteiro, né? Acho que esse foi um momento legal, assim, para mim. Mas eu acho que teve vários momentos legais aqui no Fortaleza. Eu acho que não tem como especificar só um. Eu acho que foram vários. Ok. Deixa eu fazer uma fala. O fato do CSA estar na lanterna do grupo é algo que acha que pode pressionar mais o adversário, dificultar mais as coisas para vocês, ou aquela situação, o jogo é mais fácil que a gente vai enfrentar um time só com um ponto na competição? Como é que é isso, lidar contra um adversário que não faz uma boa campanha na Copa do Nordeste? É. Mas com certeza vai ser um jogo difícil, né? Então, não é o último colocado, né? Mas com certeza vai ser um jogo difícil, né? Pelo que o Rogério passou um pouco pra gente, é uma boa equipe, né? A gente tem que ficar ligado, né? Porque é um jogo difícil. Vão vir motivados, né, para querer vencer esse jogo, porque se eles também ganham, eles chegam perto ali da pontuação que eles também precisam, alguma coisa assim. Então, acredito que vai ser um jogo difícil. Nós temos que estar concentrados, preparados, como eu falei. O bom da Copa do Nordeste, na minha opinião, é reacender velhas rivalidades, né? Rivalidades locais e regionais. Fortaleza e CSA disputaram um título de campeão nacional, me falha a memória, em 2017. O terceiro, né, da Série C do Campeonato Brasileiro. É interessante essa rivalidade regional aqui da Copa do Nordeste? É, sempre sadia, né? Sempre sadia, muito legal. Essa rivalidade é um campeonato muito legal, né, de se disputar essa rivalidade do Nordeste, né? As torcidas aqui são muito apaixonadas principalmente aqui, né, da região do Nordeste, essas coisas. Eu acho que vai ser um bom jogo, um bom espetáculo, e a gente tem que estar preparado, focado para a vitória. Rapaz, pegar esse sol aí. TV Artilheiro.